Olá pessoal, estamos aqui na casa do meu amigo Celso, aula descontraída. Com certeza. Sempre, né Celso? Opa. Tem até uma cachaçinha, saúde. Pra quebrar um pouquinho. Mineira, não. Mineira, tá. Limpar a garganta, né? Então fazendo aquela aula descontraída que o Gil Godoy sempre faz aí. Vamos mandar uma modão pro pessoal aí? Vamos lá. Casais são todas essas obrigações.